Oi, eu sou o Diniz Vieira e nesta noite eu te convido que ouça esta oração para pedir as bênçãos para os seus filhos enquanto dormem. Esta oração pede proteção, orientação, força e saúde para os filhos através do poder de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Feche os olhos agora e por alguns instantes pense nos seus filhos. Coloque os seus filhos na intenção de hoje. Pense neste momento nas coisas boas que você tem nos seus filhos, nas qualidades, naquilo que eles fazem e que te trazem felicidade. Apresente agora os seus filhos a Deus. Agora que você já os apresentou, deixe o sono chegar enquanto medita estas palavras. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças. Que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com o teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desvie os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos. Mas eu te entrego os meus filhos
E eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a Ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os Teus caminhos. Ensine aos meus filhos os Teus caminhos. Guie os meus filhos na Tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço
que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo o sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti, e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti,
Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da tua presença libertadora. Senhor Jesus, com tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os teus caminhos. Ensine aos meus filhos os teus caminhos. Guie os meus filhos na tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos.
Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo.
Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos, que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os teus caminhos, ensine aos meus filhos os teus caminhos. Guie os meus filhos na tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora aonde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos,
Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desvie os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações,
pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os teus caminhos. Ensine aos meus filhos os teus caminhos. Guie os meus filhos na tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção.
Dê aos meus filhos a sabedoria para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem
colocando a Ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os Teus caminhos, ensine aos meus filhos os Teus caminhos. Guie os meus filhos na Tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a Sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do Seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em Sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os Seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora aonde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com o Teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as Tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o Seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a Sua vontade, para que eles possam permanecer sob a Sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu Te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles Te pertencem para sempre. Eu os educo para Ti e Te peço que os guarde para a Tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus.
Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a Ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os Teus caminhos. Ensine aos meus filhos os Teus caminhos. Guie os meus filhos na Tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a Sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor.
Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desvie os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Que assim seja. Amém.